só uma coisa me entristece: o beijo de amor que não roubei, a jura secreta que não fiz, a briga de amor que não causei. Nada do que posso me alucina, tanto quanto que não fiz. Nada do que quero me suprime, de que por não saber ainda não quis. Só uma palavra me devora, aquela que meu coração não diz. Só o que me cega, o que me faz infeliz, é o brilho do cega, o que me faz infeliz é o brilho do olhar. Só uma coisa me entristece: o beijo de amor que não roubei. Ei. Oi, Sol. Então, é pra passar a noite toda fora ou eu posso dormir aqui? Entra. O Paulo não veio. Ah, é? O cara te deu um bolo, é? Acho que aconteceu alguma coisa, Sol. Boa. Acorda, vai. Tá na cara que ele quer brincar com você. Por que ele faria isso? Ué, tem maluco pra tudo. Você mesmo disse que ele não é muito bom da ideia. Não, eu não disse isso. Disse que ele era um cara diferente. Ah, diferente? Que age como todos os outros. Caramba, que rango maneiro, mano. Já jantou? Amor, pô, não fica assim, vai. Eu sei que eu não sou grande coisa, né? Mas, pô, pelo menos você não tá sozinha. É, eu sei que você é o único homem com quem eu posso contar. Sal. Moa. Viva. Só uma coisa me entristece: o beijo de amor que não roubei, a jura secreta que não. A gente vai casar e vai ter filhos lindos. Eu não acredito em conto de fadas. Mas eu acredito. Nada do que posso me alucina. Você pode me explicar o que essas coisas que foram compradas com o meu cartão de crédito estão fazendo aqui, na sua casa? Nada do que quero me suprime, de que por não saber